Tá me ouvindo bem, Daniel? Tô sim, tá tudo certo. E os alunos, cadê eles? Estão entrando, já tem 32. 35. Já tem alguém no bate-papo? No chat eu coloquei boa tarde a todos agora. Deixa eu tirar o som do meu telefone. Bom, pessoal, vamos começar aqui a aula. Já deu, acho que uns 5 minutos de 3 minutos, né? Posso esperar um pouquinho mais, mas já começo perguntando se tem alguém que tem alguma dúvida sobre ontem. De qualquer forma, eu queria fazer um resumo do que a gente conversou ontem, assim, e rever um pouquinho o final da aula de ontem. Então, coisas importantes para se ter em mente a partir de agora, nesse curso, é que o magnetismo ele tem origem num elétron. Então, é o elétron que carrega as propriedades magnéticas de todos os materiais que a gente conhece até, né, na natureza e tudo. Então, são os elétrons que compõem os átomos que carregam esse caráter magnético. Então, o elétron em si, ele mesmo, né, isolado, ele tem um spin. Esse spin tem associado a ele um momento magnético. Então, a gente sempre pode pensar o elétron como sendo um pequeno ímã, né? Com um norte e um sul. Então, o elétron, isso é o elétron isolado. Só que o elétron, normalmente, ele está em átomos, né? Então, o elétron no átomo, ele tem uma órbita, naquela analogia que eu fiz ontem sobre a relação entre a órbita, a área da órbita, uma corrente elétrica circulando, passando numa espira e gerando um campo magnético, a gente pode deduzir o momento magnético orbital associado à órbita, né, o momento orbital desse elétron. Então, é isso. Então, a gente tem dois momentos magnéticos que compõem. Um é intrínseco ao elétron e o outro tem a ver com a órbita que o elétron está no átomo. Vocês sabem que é a órbita S, né, um orbital S. Um orbital esfericamente simétrico, no orbital d, p, você tem aqueles lóbulos e tudo. Então, cada um desses orbitais vai ter propriedades magnéticas diferentes. Essas duas componentes, s e l, elas se acoplam via interação spin-órbita, tá certo? Formando o que eu vou chamar, vocês vão considerar a partir daqui, momento magnético atômico. Então, cada átomo no material que a gente vai considerar, ele vai ter um momento magnético atômico, e esse momento magnético atômico, talvez por vício de linguagem ou algum tipo de representação, eventualmente vou chamar de spin do elétron, spin do átomo, spin do material, mas sempre eu vou estar considerando agora esse μJ aqui, tá? Que é dado por G, o fator de Landé, vezes o magneton de Bohr. Lembrando que o magneton de Bohr é o momento magnético de um único átomo. De um único elétron. Um elétron puro tem esse momento magnético. E tudo isso aqui foi o final da aula de ontem. Eu quero voltar aqui rapidinho. Na verdade, eu esqueci de uma parte do resumo aqui. Eu queria também definir nesse resumo, então, isso é a ideia da origem do magnetismo. Então, o magnetismo tem origem no elétron,
As propriedades magnéticas dos materiais têm origem nos elétrons. Esses elétrons, eles estão em átomo, então a ele tem associado um pequeno ímã, que é o spin, e um momento magnético de spin. Eles estão em órbitas, associadas às suas órbitas, tem um momento orbital. Esse momento orbital é dado lá por aquela analogia que a gente fez, e eles se acoplam de alguma forma, e esse acoplamento dá origem à interação spin-órbita. Tá certo? Então é isso. As outras coisas que são importantes de ser retida aqui dessa primeira aula são essas definições. O que que é indução magnética? Indução magnética é aquele Bzinho que entra na força de Lorentz, na forma da força de Lorentz. Então, a gente sabe que a força de uma partícula carregada a uma velocidade V sob ação de uma indução magnética, ela sofre uma deflexão, tá? Então, esse B que aparece aqui é a indução magnética. E ela se correlaciona com o campo magnético através dessa expressão aqui. B igual a mi, permeabilidade magnética do meio em questão, vezes H, onde H é o campo magnético. Tá? A magnetização é uma grandeza que ela é intensiva, ou seja, então, se eu penso naqueles momentos magnéticos atômicos, eu somo todos aqueles momentos magnéticos atômicos. Eu somo esses momentos magnéticos atômicos todos. Pô, meu computador está lento. Eu somo aqueles momentos magnéticos atômicos todos, que estão contidos num determinado volume. E divido pelo volume, eu tenho o que a gente chama de magnetização. Então, eu tenho átomos, cada átomo tem um momento magnético atômico, eles estão contidos no volume, eu vou somar vetorialmente esses momentos magnéticos atômicos, vou dividir pelo volume em que eles estão contidos, eu vou ter a magnetização. Então, uma grandeza intensiva, no sentido que eu dobro o volume, a minha magnetização continua sendo a mesma, ela não muda. Tá? Outra expressão muito importante é essa, né, onde eu relaciono B, H e N. Então, B, a indução magnética, ela é igual a mi zero, permeabilidade magnética do vácuo, multiplicado por H, o campo magnético agora, mais a magnetização. Então, e um mi zero é dado por esse valor aqui, uma constante. Tá? E a outra grandeza que é importante é a suscetibilidade magnética. E essa suscetibilidade magnética, normalmente a gente se refere a ela como Qi, ela é igual a magnetização dividido por H. Ela quer dizer o quão suscetível é o meu material a um campo magnético. Então, quanto mais suscetível ele for a um campo magnético, quanto mais a magnetização desse meu material variar com o campo magnético, maior é a suscetibilidade do material. Então, são essas as informações da aula de ontem que eu queria que vocês guardassem. Só queria passar aqui umas coisas que talvez não tenham ficado muito claras, rapidinho. Então, eu reformulei meu slide. Então, como eu falei, a regra de Hund é aquela. Então, eu tenho o elétron vai para um átomo e eles se arranjam naqueles átomos de alguma forma. Esse arranjo é dado, né, o estado fundamental, o estado de menor energia desse arranjo é dado por essa coisa que se chama regra de Hund. E é assim que vão se acoplar os meus momentos magnéticos de spin e orbital de forma a formar um momento magnético atômico. Então, essa regra de Hund tem a ver com o princípio de exclusão de Pauli. O que é o princípio de exclusão de Pauli? Ele tem origem eletrostática, ele tem muito a ver quer dizer, ele basicamente nos diz que férmions, ou seja, partículas com spin meio, elas não podem ter todos os números quânticos iguais. Então, isso é uma condição necessária para ser um férmion, tá? Então, isso tem consequências importantes no, no, na, na estrutura eletrônica dos materiais como um todo, né? Já que o elétron é um férmion. Se a gente aplica a regra de Hund, a gente encontra o estado fundamental de um átomo. As regras são três, basicamente. Então, a gente vai preenchendo os orbitais eletrônicos de forma a maximizar o momento de spin total. Depois que a primeira regra for satisfeita, a gente vai, de novo, preenchendo aqueles orbitais eletrônicos de forma
a maximizar o hélio, o momento de spin, né? E o momento orbital, o segundo. E depois, aí eu vou falar, aqui talvez seja mais fácil explicar. Bom, isso aqui é uma representação daquilo que a gente já vê lá desde o segundo grau. Então, essas são as regras de Hund. Então, aqui a gente tem os três principais números quânticos. Então, aqui é o número quântico principal, n igual a 1, n igual a 2, n igual a 3, n igual a 4. Então, são os quatro números quânticos principais. Eles, na notação espectroscópica, eles são denotados n igual a 1k, n igual a 2l, k, l, n, n, o, p. E aí vai, né, até o quê? E ele vai crescendo a partir daí. Então, aí depois eu tenho os outros números quânticos, né? Esse 1 tem a ver com o número quântico principal, o S tem a ver com o orbital em que o elétron está. Tá? Então, 1S quer dizer que L igual a zero, 2S quer dizer que, né, número quântico principal 2 e L igual a zero ainda, 2PL igual a 1, 3S L igual a zero, né, número quântico, e P é L igual a 1, D é L igual a 2, D, S, P, D, F. F é L igual a 3 e por aí vai. Tá? Então, se eu tenho, por exemplo, hidrogênio, eu só tenho um elétron no hidrogênio, então ele vai ficar, o estado fundamental dele é o elétron ficar no estado 1s. Então, eu vou botar esse elétronzinho no estado 1s aqui, ele vai ficar com spin 1. Então, a soma de todos os spins, nesse caso, vai ser igual a meio, desculpa, porque cada spin vale meio H cortado. Então, S total, né, a soma de todos os spins. Agora eu estou falando de spin atômico, não mais de spin do elétron. O spin atômico vai ser meio e o momento angular atômico vai ser zero. Por que que ele vai ser zero? Porque ML aqui é igual a zero. MSL é igual a zero e ML vai ser igual a zero também. Tá? Agora, se eu tiver um hélio, por exemplo, que eu tenho dois elétrons no átomo de hélio, então eu teria que ocupar esse mesmo estado, só que aqui eu cabe mais um elétron com um número quântico diferente. Agora, esse número quântico vai ser igual vai ser menos um, então eu vou botar um elétron como está aqui, né? Um para cima, com spin para cima, outro com spin para baixo, tá certo? E isso vai me dar, então, me daria L igual a 1 e S, L igual a 0, desculpa, e S igual a 0 também. Então, átomo de hélio não tem spin, não tem momento angular. Se eu pego oxigênio, aí o oxigênio tem 8 elétrons, então eu vou preencher os dois, né? Então, eu vou botar um elétron aqui, o segundo elétron aqui, o terceiro elétron aqui, o quarto. Então, estou preenchendo os níveis eletrônicos menos energéticos. Menos energéticos, né? Então, ou seja, os estados de menor energia estão preenchidos e começo a preencher os estados de maior energia. Então, eu botei um, dois, três, quatro elétrons, me sobraram quatro elétrons, eu tenho um, dois, três, eu tenho essa degenerescência aberta aqui, né? Então, o estado 2p ele degenera em mais ML igual a mais 1, 0 ou menos 1. Então, eu vou botar primeiro um elétron com spin para cima, depois um elétron com spin para cima, depois um elétron com spin para cima, depois faltou um elétron, né? Eu teria que botar quarto, eu vou botar o quarto elétron com spin para cima. Eu boto essas coisas com spin para cima, depois o último com spin para baixo, justamente por conta das regras de Hund. Então, num átomo de hidrogênio, de oxigênio, desculpa, eu vou ter L igual a 1, porque a soma disso aqui, né? Eu tenho dois elétrons e mais um elétron em zero, um elétron no nível menos 1, então é 2 menos 1, me dá igual a 1, e eu tenho esse cara cancela com esse, eu tenho dois spins com dois elétrons com spin para cima, que vai me dar S igual a 1. Como ele está mais da metade do orbital preenchido, então essa é a terceira regra de Hund. Eu vou pegar o L e somar o S e vou ter o J igual a 2 nesse caso. Então, eu pego um átomo de hidrogênio sozinho, ele deve ter um J igual a 2. Eu posso fazer isso para os metais de transição. Estou mostrando aqui vários metais de transições por uma razão. Cobalto, manganês, ferro, níquel, são metais interessantes do ponto de vista magnético. Então, de novo, eu vou preenchendo todos os orbitais
menos energético, mais próximo ao núcleo, e vai ter sempre, né, os elétrons 3D. Segundo as regras de Hund, também eu tenho que preencher alguns elétrons 4D aqui, né? Então seria 4S, na verdade, desculpa, 4S, aqui esqueci, desculpa, faltou um elétron 4S. Então, se eu conto aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 elétrons. Então, o titânio tem 22 elétrons. Desculpa, aqui está faltando 2 elétrons. Então, como é que eu preencho esses 20 elétrons? Eu vou começar preenchendo, maximizando S, ou seja, fazendo S máximo, está aqui. Então, vou ter que botar 2 elétrons com spin para cima e maximizando L ao mesmo tempo. Então, mais 2 e mais 1. Então, L igual a 3, L, S igual a 1. Então, como eu estou metade do último nível semi-preenchido, então, pela terceira regra de Hund, J é igual a L menos S, que vai ser igual a 2. Tá? No manganês, eu tenho uma situação bem interessante. O manganês é diferente, eu tenho 20 elétrons e eu tenho mais 5, eu tenho 25 elétrons. Então, eu tenho que, no nível eletrônico, né? Na camada 3D, eu tenho que botar 5 elétrons. Então, eu vou preencher 1, 2, 3, 4, 5. Acabaram os elétrons. Se eu fizer as contas, ou seja, eu tenho 5 spins para cima, então 5 vezes 1 meio vai dar 5 meios, então S igual a 5 meios, já o L vai ser mais 2, mais 1, 0, menos 1, menos 2, o L vai ser igual a 0. O J, obviamente, vai ser L mais S, o L menos S, dá exatamente a mesma coisa, então vai dar, é módulo sempre, tá? Vai dar igual a 5 meios, tá? Então, isso a gente, esse cara aqui, por conta do L ser igual a zero, ele tem uma órbita esfericamente simétrica, que vai conferir ao manganês algumas propriedades magnéticas interessantes. O cobalto é interessante também, é um material magnético, é conhecidamente magnético. Boa parte dos ímãs permanentes que nós conhecemos são feitos a partir de cobalto. Tá? Então, novamente, eu tenho 20 elétrons, só que ele tem 27, então eu tenho que botar 7. Boto 1, 2, 3, 4, 5, completei. Aí não posso mais botar elétrons com spin para cima, eu começo a botar elétrons com spin para baixo, sempre maximizando o S, segundo a regra de Hund. Então, boto 2 para baixo. Então, esse spin compensa esse spin compensa esse, me sobram 3 spins com 3 elétrons com spin para cima. Então, o S total desse átomo vai ser igual a 3 meios, ao passo que o L vai ser esse que se compensa com esse compensa com esse. Né? Se eu faço essa soma aqui dos L's, né? Tem 2 vezes 2, 4, mais 2 vezes 1, 2, 4 mais 2, 6, menos 1, menos 2, 6 menos 3 é igual a 3. Então, L é igual a 3. Então, J, nesse caso, por ele estar mais da metade daquele orbital preenchido, ou seja, o orbital cabe em 10 elétrons. Eu tenho mais do que 5, eu tenho 7 elétrons nesse orbital. A terceira regra de Hund diz que J é igual a L mais S, que é igual a 9 meios, ou seja, 3 meios mais 3, meios mais 3 é igual a 9 meios. Tá? E o zinco é também uma coisa bem particular, porque ele tem 30 elétrons, então eu vou preencher completamente o último orbital e, no final das contas, eu vou ter L igual a zero, S igual a zero e J igual a zero. O que, que isso me diz, no final das contas? Que essas configurações eletrônicas desses átomos vão me dar a condição de spin desses átomos. Tá? Então, um átomo isolado, eu não estou considerando um átomo, esse átomo não necessariamente é magnético, mas um átomo isolado, com essas características que eu mostrei para vocês, está na tabela periódica, não é nenhuma novidade que eu estou falando, eles possuem esses spins, esses J's, esses momentos magnéticos atômicos, tá certo? Então, era isso que eu queria ter dito para vocês ontem. Só os elétrons, então, só resumindo aqui, eles têm números quânticos, número quântico principal, que é o N, que determina a energia do nível. Então, N igual a 1, N igual a 2, N igual a 3, como eu mostrei aqui. N igual a 1, N igual a 2, N igual a 3, N igual a 4. E na notação espectroscópica, que é muito importante, N igual a 1 quer dizer K, N igual a 2, L, N igual a 3, M, N igual a 1, 2, 3, 4, N igual a 4, N, O, P e por aí vai. Tá? Tem o número quântico orbital, que é o L, que determina o momento angular orbital do elétron, pode ser S, P, D, F,
E por aí vai, tá? Então, isso aqui quer dizer L igual a 0, L igual a 1, L igual a 2, L igual a 3, L igual a 4, e por aí vai. O momento magnético é ML, que é a componente de L na direção de quantização. Então, esse cara aqui não pode ter qualquer valor, a componente do momento orbital na direção de quantização era quantizada, tá? Então, ele pode ter aqueles valores, como eu falei para vocês ontem. Então, não pode ter qualquer valor, tem valores bem específicos. Então, ele sempre varia de menos S até mais S. Então, por exemplo, se eu tiver um orbital D, como esse daqui, então D vale 0, 1, desculpa, 0, 1, 2. Então, aqui o D igual a 2, ele vai valer de menos 2 até mais 2. Então, menos 2 mais menos 1, 0 mais 1 mais 2. Então, isso é a projeção do momento angular na direção do eixo de quantização, da direção de quantização. Tá certo? Então, isso é o ML. E a gente tem um último número quântico importante aqui, que é o momento de spin, né? O spin, que é o ms, o spin do elétron propriamente dito. Então, como eu falei para vocês, a projeção ao longo de um determinado eixo de quantização, de um momento angular qualquer, por exemplo, desse Lzinho aqui, segundo a mecânica quântica, ela é quantizada dessa forma. Então, se L for igual a 3, 3H cortado, então, se ele tiver ao longo, se ele tiver paralelo ao eixo, à direção de quantização, ele vai ser a componente igual a ele mesmo, igual ao módulo do próprio momento angular. Mas ele não necessariamente está paralelo, ele pode ter uma componente sempre números inteiros de H cortado, então ela pode ser 2H cortado, 1H cortado, 0, pode estar para baixo também, então pode ser menos 1H cortado, menos 2H cortado, menos 3H cortado. O que eu quero dizer com isso? Que a projeção desse momento angular no espaço, na direção do eixo de quantização, ela não pode ser qualquer valor, ela tem números específicos. Por isso que a gente tem aquele desdobramento nesses subníveizinhos aqui. Tá certo? Isso é uma mecânica quântica bem elementar que eu estou explicando para vocês. E, obviamente, isso vai ter consequência também. Isso aqui é o exemplo do cobalto, aquele mesmo que eu disse que tinha L igual a 3 e F igual a 3 meios. Nesse caso, eu posso ter desdobramentos por conta da interação spin-órbita. Esse desdobramento vai dizer que eu tenho L mais S até L menos S, variando de 1 a menos 1. Então, L menos S está aqui em cima, o nível energeticamente menos favorável, né? Então, eu com maior energia. Por isso que o meu estado fundamental é 9 meios, é L mais S, tá? E eu. S, no caso do cobalto, lembra que eu mostrei aqui? Vocês estão me ouvindo? Aqui está dizendo que minha conexão com a internet está instável. Está tudo bem? Tá, deu um picozinho, mas já voltou. É engraçado que eu estou na rede cabeada aqui do celular. Bom, então, como eu mostrei para vocês, desculpa, eu fui e voltei. Como eu mostrei para vocês, esse é o exemplo do cobalto. O cobalto tem L igual a 3, S igual a 3 meios, e o estado fundamental dele, por conta dele ter mais da metade desse orbital preenchido, esse estado fundamental é L mais S. Então, L mais S igual a 9 meios. Então, é isso que a gente vê aqui. Então, eu tenho o estado fundamental é 9 meios, então aqui estariam todos os elétrons do cobalto, todos os 7 elétrons do cobalto estariam por aqui, nesse estado J igual a 9 meios, tá? Só que, obviamente, isso é do átomo do cobalto, tá? Obviamente, o primeiro estado excitado seria 7 meios, ou seja, mais 1, né? Mais 2 e mais 3. E se você for ver, isso aqui é L menos S, esse último valor que aparece aqui, tá? E isso por conta da interação spin-órbita. Agora, eu posso também aplicar um campo magnético. Quando eu aplico um campo magnético, eu abro essa degenerescência. Essa degenerescência, novamente, o estado fundamental continua sendo o mesmo, 9 meios, mas eu posso ir até menos 9 meios. E aí, esse estado também abre degenerescência. Então, eu vou ter, por conta da aplicação do campo magnético e por conta da interação spin-órbita, o que era um estado só, LS,
Então, eu vou ter mais quatro aqui, e cada um desses aqui mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nesse caso aqui, mais oito, eu acho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui mais seis, aqui mais cinco. Então, daria 18 com 6, 24. Com 4, daria 24 com 4, 28. Então, que é um estado, por conta das diversas degenerescências que eu posso abrir, eu acabo com 28 subníveis ali para o meu cobalto. Tá? Mas isso nem é tão importante. O importante é isso. É que... Bom, tem perguntas até agora? Isso foi simplesmente um apanhado geral do que a gente aprendeu na aula passada, mas uma repetição com mais detalhes da última parte da aula. Alguém tem pergunta? Sem perguntas por hora? Professor, por enquanto, nenhuma. Nenhuma pergunta? Então, quer dizer que eu estou explicando muito bem hoje. Estou percebendo isso. Então, vou partir agora para uma coisa um pouquinho mais densa, talvez, para essa segunda aula, de fato, né? Então, agora, até então, a gente aprendeu da onde vem o magnetismo. O magnetismo vem dos elétrons que se arranjam nos átomos de alguma forma, segundo a regra de Hund. Esses elétrons, esse arranjo vai me dar um momento magnético atômico. Tá? Que tem a ver com todas aquelas coisas que eu falei para você. Só que o magnetismo, ele não se apresenta na natureza de uma forma isolada. Não é um átomo isolado, ele é magnético. Quer dizer, ele pode até ser magnético. Stern-Gerlach mostrou que isso pode acontecer. O átomo de prata, ele tem spin meio, coisa e tal. O Stern-Gerlach mostrou isso. Agora, o que a gente conhece como magnetismo, o que a gente conhece como ímã, quando a gente pega um HD, a gente não tem um só átomo, a gente tem um conjunto de átomos. E o magnetismo, ele estuda aquilo tudo que a gente viu até agora, aqui, todas aquelas questões que a gente colocou até agora, mas ele estuda principalmente como esses átomos se organizam dentro do material, como esses átomos eles se acoplam, como é o ordenamento magnético desses átomos. É isso que a gente estuda no magnetismo propriamente dito. Então, o que vai interessar para a gente é como esses átomos estão nos sólidos, ou, bom, em geral, o magnetismo se apresenta nos sólidos, mas não necessariamente, como eles estão nos sólidos e como eles interagem entre si e qual é o tipo de arranjo que eles podem ter e quais as consequências desses arranjos. É isso. Então, a gente vai começar por modelos mais clássicos, que são os modelos pré-mecânica quântica, tá certo? Então, discutindo com as mãos, como a gente fez ontem, já no final da aula, a propósito, os tipos de magnetismo que existem. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre o modelo de Brillouin, a lei de Curie, sobre o ferromagnetismo, chegando à lei de Curie-Weiss, tá? Tudo muito simples. Se tudo der certo, a gente parte ainda nessa aula para o magnetismo em cristais, que a gente chama de magnetismo itinerante. Então, a gente vai botar modelo de banda, gás de elétrons, chegar ao critério de Stoner, ao modelo de Stoner por ferromagnetismo, e, se tudo der certo, a gente vai explicar microscopicamente, do ponto de vista da mecânica quântica, o que é essa interação fundamental entre esses momentos magnéticos atômicos que causa, que dá origem, né, coisa mais fundamental que dá origem ao ferromagnetismo. Bom, as propriedades magnéticas do material como um todo, tá? Que é a interação de troca e o Hamiltoniano de Heisenberg. Tá certo? Então, vamos começar. Por favor, se alguém tiver alguma dúvida, em qualquer momento que seja, levanta a mãozinha, não esqueçam disso. Se vocês quiserem entrar na sala, fazer a pergunta por áudio, mas levanta a mãozinha e a gente conversa. Porque eu ficar falando aqui sem ver a reação de vocês é um pouco, como é que se diz? É um pouco, sei lá, frustrante de alguma forma. Tá? E aí eu também não tenho a medida em que vocês estão entendendo, não estão entendendo, se está todo mundo dormindo. Eu não consigo ver nada disso. Então, por favor, ter reação, para mim, é uma coisa que
que vai me deixar muito feliz, seja ela qual for, mesmo que seja de crítica, tá? Ou de discordância, seja o que for. Bom, isso aqui eu já falei ontem, mais ou menos, para vocês, então a gente pode pensar que tem alguns tipos de ordenamento, então a gente, como eu disse, eu vou repetir mais uma vez, eu tenho aquele momento magnético atômico, aquele J, né? Aquele J, vou representar muitas vezes a partir daqui como sendo uma setinha como essa daqui, tá? Uma setinha que tem um norte e um sul, como um pequeno ímã, então cada átomo, agora eu vou pensar ele como um ímã. Tá? Então, ao aplicar um campo magnético no material, tá? Ao aplicar um campo magnético no material, o material vai reagir de uma forma ou de outra forma. Uma das formas que ele pode reagir, aliás, que todos os materiais reagem dessa forma, em maior ou menor intensidade, mais ou menos perceptível, é a forma do diamagnetismo. Ou seja, ao se aplicar um campo magnético no material, qualquer material que seja, ele vai ter um rearranjo das órbitas eletrônicas de forma. Lembra que elétron girando gera campo magnético pela órbita. Então, vai ter um rearranjo daquelas órbitas eletrônicas do material, a fim de gerar um campo magnético que se oponha ao campo magnético externo. Então, eu tenho um material, tá? Um material qualquer, eu aplico um campo magnético externo com rearranjo das órbitas para gerar internamente esse material um campo magnético que se opõe àquele campo magnético externo. Isso a gente chama de diamagnetismo, né? Está associado à lei de Lenz, né? Aquela lei de você gerar uma corrente que gera um campo magnético que cancela o campo magnético externo. Isso vem do eletromagnetismo, tá? Um exemplo clássico de diamagneto é o supercondutor. Por quê? Olha só. Ah, tá aqui, é aquilo que eu mostrei. Então, aqui eu tenho uma pastilha supercondutora que foi feita por um colega aqui do CBPF, pelo Jonatas, e o Torrão, um aluno meu de doutorado, ele estava medindo isso semana passada, ou retrasada, sei lá. Então, aqui eu tenho uma pastilha supercondutora de Baco, tá? E aqui é um ímãzinho. Então, esse ímã gera um campo magnético e o Baco é um excelente diamagnético. Ele é um diamagnético que a gente chama de diamagnético perfeito. Então, o campo magnético gerado por esse ímã, o Ibaco absorve, o Ibaco é um supercondutor, então ele gera aquelas supercorrentes. Então, vai ter elétrons girando aqui, que vai gerar um campo magnético que vai ser exatamente do mesmo modo, com sentido contrário ao campo magnético gerado por esse ímã aqui. Tá certo? Então, como efeito geral, essa é o que a gente chama de levitação magnética. E é isso que vocês estão vendo aí. Opa! Vocês estão vendo o meu vídeo, aliás? Não, não tá bem. Acho que tá travando, professor. Está travando, né? Está Ah. travando, inclusive, para mim, curiosamente. Hã? Mas eu acho que deu para dar ideia, né? Que o ímãzinho está levitando sobre o supercondutor. Isso está claro para você? Hã? Alguém me fez uma pergunta aqui, maravilha. Ah, supercondutor é verdade. O Ibaco, ele é supercondutor à temperatura abaixo da temperatura de nitrogênio líquido, que é de 77 Kelvin. Quer dizer, acima da temperatura de nitrogênio líquido. Então, a gente resfriando ele a 77 Kelvin, ele está no estado supercondutor dele. E é por isso que ele apresenta esse comportamento, né? Então, é isso que dá origem, por exemplo, à ideia de fazer aqueles magleves, aqueles trens de levitação magnética, assim, guardando as devidas proporções, é isso aí que a gente está vendo aqui. Tá certo? Então, isso aqui. Então, a manifestação do diamagnetismo ela é mais perceptível nos semicondutores, nos supercondutores, desculpa, ou em materiais que não apresentam nenhum outro comportamento magnético. Como, por exemplo, os não magnéticos, sei lá, aqueles que têm J igual a zero. Então, o material que tem J igual a zero, ele não tem como ser magnético.
né? Já que o momento magnético dele, o momento magnético orbital, o J dele é zero, então não tem como ser. Então, existem alguns materiais em que a manifestação do diamagnetismo vai ser muito mais perceptível, justamente por conta, porque, bom, se ele for ferro magnético, se ele for um ímã, você não vai ver um campinho magnético que é gerado contrário ao campo que o próprio ímã tá fabricando, tá? Um outro exemplo de material de ordenamento, não ordem magnética, é o que a gente chama de paramagnético. Então, aqui eu tenho a mesma estrutura que essa, só que eu peguei essas setinhas e botei completamente esculhambadas ali no espaço, sem nenhum ordenamento. Então, o ferro magnético é isso aqui. Então, eu tenho lá meus momentos magnéticos atômicos, né? As setinhas, como eu falei, com norte para um lado, sul para o outro, eles se ordenam. Existe alguma coisa que faz com que esse norte queira ficar próximo a esse norte ficar próximo a esse norte, esse sul próximo a esse sul. Aqui, nesse caso, a temperatura ou algum outro efeito, né, acaba se sobrepondo a essa coisa que força o ordenamento desses materiais, desses momentos magnéticos atômicos, tá? Então, no caso, normalmente é a temperatura. E isso aqui ele está estático, mas vocês vão ver que a temperatura ela faz com que esses momentos magnéticos atômicos estejam, na verdade, oscilando aleatoriamente no espaço, né, em função do tempo. Certo? Oscilando não é bem a palavra, né? Eles estão aleatoriamente apontando em direções opostas e indo, sei lá, de forma arbitrária de um lado para o outro, sem nenhuma coerência entre os momentos magnéticos. Isso a gente chama de paramagnetismo. Então, são os materiais paramagnéticos, eles não possuem ordem, tá? Os materiais ferromagnéticos são esses, eu já falei para vocês. Aparece um grande norte aqui, um grande sul. Então, eu tenho uma interação entre um material e o outro, que a gente chama ferromagnética. Aqui, a gente é um material também ordenado, super bem ordenado, só que ele é chamado de antiferromagnético, porque o ordenamento, desculpa, a interação entre um momento magnético e o outro momento magnético, ela é oposta. Então, aqui eu quero norte com norte, aqui eu quero norte com sul, tá? Então, é o que a gente chama de acoplamento antiferromagnético. Aqui, o acoplamento antiferromagnético também acontece, né? Esse cara está acoplado antiferromagneticamente a esse, está acoplado a esse. Aqui, eles todos se compensam. Então, aqui eu tenho uma magnetização diferente de zero, então vai me aparecer um norte aqui e um sul aqui. Aqui eu não vou ter nada, aqui eu não vou ter nada, tá? Nesse caso aqui, eles têm o mesmo tipo de acoplamento entre si, só que um momento magnético atômico é maior do que o momento magnético atômico vizinho, fazendo com que eu tenha um norte aqui que aparece, um sul aqui que aparece. Então, esse cara, em muitos aspectos, se assemelha a um ferromagneto, em outros aspectos, se assemelha a um antiferromagneto. Bom, isso é uma visão geral dos tipos de ordenamento que existem nos materiais, tá? A gente vai falar de alguns deles, sobretudo dos ferromagnetos e dos paramagnetos, tá? Isso aqui é só para dar uma ideia. Então, novamente, eu tenho o elétron está no átomo, o átomo se arranja, acaba tendo um J, esse J associado a ele tem um momento magnético, que eu chamei de momento magnético atômico. Esse momento magnético atômico, eventualmente, ele se acopla com os momentos magnéticos atômicos quando ele está num cristal ou num sólido qualquer, e esse acoplamento, esse ordenamento desse material como um todo, faz com que eu tenha ou um material ferromagnético, ou um material antiferromagnético, ou um material ferrimagnético, ou um material paramagnético, e eventualmente até um material diamagnético. Essa é a visão geral do comportamento magnético do material. Agora a gente tem que entender. Caramba, meu computador está absurdamente lento. A classificação geral dos materiais quanto ao magnetismo deles. Então, os diamagnéticos eles são repelidos, os paramagnéticos eles são atraídos por um campo magnético, mas muito pouco. Os ferromagnéticos eles são fortemente atraídos por um campo magnético. E aquilo que eu falei da suscetibilidade, nos diamagnéticos ela é negativa, ou seja, eu aplico um campo magnético, ele arruma um jeito de gerar um campo magnético contrário, então ele responde negativamente. Se eu fizer uma. Lembra que a suscetibilidade é M dividido por H. Se eu fizer uma curva disso aqui, ela vai ter um coeficiente linear angular negativo, né? Nesse caso, vai ter um coeficiente angular positivo mais baixo, e nesse caso aqui vai ser positivo e muito grande, tá?
Então, esses são os materiais. Agora, vamos entender um pouco do que acontece com o paramagnetismo, tá? Então, vamos pensar na interação do momento magnético em MJ, o momento magnético atômico, tá? Com o campo magnético B. Essa interação é dada pelo Hamiltoniano de Zeeman. Então, eu tenho que H, o Hamiltoniano, aqui não é campo magnético, tá? É igual ao momento magnético menos... É, distância. Oi, pois não? Desculpa. Na classificação anterior, os ferros magnéticos não foram considerados. Eles não se encaixam nessa classificação, né? Qual? Desculpa, eu a classificação em relação ao campo. Os ferrimagnéticos não foram considerados. Os antiferromagnéticos nem os ferrimagnéticos, né? É verdade, você tem toda a razão. Você diz esses dois não foram considerados a suscetibilidade deles, né? É uma boa pergunta isso. O antiferromagnético, em uma primeira análise, ele não responde ao campo magnético, até porque ele não tem magnetização. Tá? Mas, obviamente, se eu aplico um campo magnético, por exemplo, sei lá, muito forte nessa direção, esse momento magnético ele vai querer se orientar ao campo magnético. Então, eu vou acabar tendo também uma suscetibilidade aí. Então, essa suscetibilidade do antiferro magnético ela vai se assemelhar muito à de um paramagneto. Então, eu vou ter um comportamento mais ou menos linear da magnetização em função do campo magnético que eu aplico, com um coeficiente angular relativamente baixo. Mas isso vai depender muito de temperatura, de vários aspectos. Eu acho que talvez seja mais conveniente a gente discutir em mais detalhes isso. Se você puder, Miguel, eu só estou vendo metade do teu nome aqui na minha tela. Miguel, se você puder repetir essa pergunta um pouco mais para frente, eu vou agradecer muito. Agora tem a Maria. Olá, professor. Oi, Gabriel. Não, Gabriel. Aproveitando essa dúvida do ferrimagnetismo, eu queria saber se ele possui alguma magnetização remanescente como os ferromagnéticos, porque pelo ordenamento me parece que tem algum tipo de magnetização remanescente. Do ferrimagneto? Isso, do ferri. E aproveitando, eu queria saber como é que seria, digamos, uma curva B versus H dele. B versus H? Olha só. É como eu falei. Bom, magnetização remanescente, ela depende muito do sistema que você está usando, que você está tratando. Então, você pode ter um material ferromagnético sem remanência nenhuma. Você pode ter um material ferrimagnético sem remanência nenhuma. Tá? Então, isso a gente vai abordar amanhã, se tudo der certo. Tá? Então, a gente vai discutir remanência amanhã. Tá? E aí eu vou deixar claro. Agora, respondendo a tua pergunta em relação à comparação entre o ferrimagnético e o ferromagnético, uma curva de M versus H, ou M versus B, ou B versus H, do ferromagnético e do ferrimagnético, tendem a ser a mesma. Se você considera um monocristal, um monodomínio, coisas que ainda a gente vai abordar, tá? Elas vão ser... Sim, você tem toda a razão. O ferro magneto e o antiferro magneto, eles se comportam em função do campo magnético aplicado. Respondendo ao Miguel também, que ele fez essa pergunta, né? Eles têm grande suscetibilidade magnética. Então, eles se comportam sob a ação de um campo magnético de forma perfeitamente análoga. Tá certo? Eu acho que eu respondi ao Gabriel e ao Miguel ao mesmo tempo. Vocês estão felizes com a resposta ou não? Se não tiverem, não tem problema. Sim, sim. Pode continuar. Amanhã tu vai abordar também mais, então acho que vai ficar melhor. amanhã eu prometo, Gabriel. Você já me perguntou isso ontem, né? Mas... Me cobra amanhã. Se você não entender amanhã, eu realmente... Eu te dou um link do Zoom meu e a gente fica discutindo só nós dois sobre remanência. Maria, por favor. Obrigado. Maria, oi. Maria? Maria? Acho que o microfone dela tá com algum problema. Tá mutada. Você tá mutada, tem que desmutar, Maria. Mesmo assim, na hora que ela tentou, ela não conseguiu.
De qualquer forma, professor, ela fez duas perguntas no. Maria, os paramagnetos são desordenados mesmo com a aplicação de um campo magnético externo? Ferro e magneto são átomos diferentes? Ferro e magneto são átomos diferentes, por isso as dimensões das setas são diferentes? Maria, a primeira pergunta são desordenados? A pergunta não, eles se ordenam, só não se ordenam espontaneamente. Então, se eu pego esse material aqui e aplico um campo magnético, a tendência é que esses momentos magnéticos se orientem ao campo magnético. Por isso que a suscetibilidade deles, inclusive, é maior do que zero, e por isso que eles respondem ao campo magnético. E assim, a próxima coisa que a gente vai ver é justamente o paramagnetismo. Talvez fique mais claro a gente vendo lá. Mas, não, a resposta objetiva para a tua pergunta é não. Eles se orientam também com o campo magnético que você aplicou, tá? A outra pergunta é: pode ser, pode não ser. Repara que aqui eu tenho uma direção, então eu estou medindo a magnetização ao longo de uma dada direção. Então, pode ser um momento magnético que esteja, como é que é? Tiltado, em relação, não esteja alinhado com aquele momento. Ou seja, esse momento magnético é grandão, esse aqui tem o mesmo módulo, só que. Ele está desorientado, eles não estão paralelos uns aos outros, um ao outro. Um não está paralelo ao outro, não estando paralelo, a projeção dele naquele eixo vai ser menor. Ou pode sim ser um outro ferro magnético, um outro material com um outro momento magnético vizinho. Agora tem o Pedro. Por favor, Pedro. Go ahead. Pedro? Então, respondi, concluído. Para não ficar aqui, respondi, concluído. Dois Talvez ele. participantes com a mão levantada. Pedro, O Pedro fez uma e assim, pergunta, professor. fez uma pergunta, está no bate-papo, ao invés do. Não, não, no question answer. É que talvez ele deve estar sem microfone. Cíntia, quer fazer a pergunta, então, enquanto o Pedro acha Tá o microfone escutando? dele? Estou escutando. É sobre essas propriedades, né? Sobre o É quê? Desculpa. assustador sobre as propriedades magnéticas de cada material, né? Ferro, antiferro e ferrinho. Aí o senhor apresentou, acho que é o próximo slide, que é sobre a suscetibilidade magnética. Essa suscetibilidade magnética, ela é a temperatura ambiente, vamos supor, se você for tirar de cada material, né? A uma temperatura ambiente, que seria a magnetização M por H, que o senhor deu lá na frente, Olha, casa ambiente. não necessariamente a temperatura ambiente. Isso aí é só uma, como é que se diz? É só uma representação. Você diz esse slide aqui, esse slide seguinte aqui, né? O próximo, acho que você Esse slide. coloca, pronto, Isso é só são menor valores que esse. típicos. Isso só são valores típicos. Como a gente vai ver logo a seguir. O material ele pode ser ferro magnético a uma temperatura normalmente baixa e paramagnético a temperatura ambiente, tá? Eu Então, pois não, trabalho continua com um assim. material que ele sai do estado. Tipo, eu fiz umas medidas, ele é tipo, quando a gente resfria, aí ele tem um comportamento de para antiferro, sabe? Aí isso confunde bastante, porque são propriedades bem extrínsecas, né, dos materiais, que não necessariamente você consegue dizer que é assim, é assado, tá entendendo? Com relação à temperatura. Então, exatamente. Aqui eu só estou te dando valores típicos, né? Então, o material ferro magnético, o material no estado ferro magnético, e o material no estado antiferro magnético, o material no estado paramagnético, ele vai ter tipicamente uma suscetibilidade magnética dessa ordem, tá certo?
Então, é só isso que eu quero representar nesse slide. Mas, assim, eu não tô levando em consideração temperatura, por exemplo. Então, se você pega o ferro, o elemento ferro, então, um pedaço de ferro, ele é ferro magnético à temperatura ambiente. Então, a nossa temperatura, ele é ferro magnético. Agora, se você pega, por exemplo, o gadolínio, o, sei lá, o érbio, o disprósio, ele vai ser ferro magnético, sei lá, 78 Kelvin, ou algumas outras ligas, eles vão ser ferro magnético a temperaturas muito baixas, entendeu? Então, o que eu estou falando é uma representação, números típicos disso, tá? Tá respondido, Cíntia? Mas, assim, a gente vai abordar isso aí um pouquinho mais para frente. E se você continuar com essa dúvida, você pode repetir a dúvida, eu acho que seria até legal. Pedro, você conseguiu achar seu microfone, Pedro? Não, professor, ele está com um problema. Você consegue ver a questão dele? Senão eu posso fazer a pergunta. Com medo de errar o nome da lei, mas... Obrigado, estou com um problema no microfone. Perdão, você ainda tem alguma dúvida, Maria? Tirei a sua mãozinha, tá? Tudo bem, Pedro, farei a pergunta para ele. Cadê a pergunta que eu não estou vendo? Está na question and answer. Como fica a lei... como fica a lei de Lenz, é isso? Em um material ferromagnético. Da mesma forma, curioso isso, da mesma forma. Só que eu vou ter um rearranjo lá das órbitas eletrônicas. Eu estou fazendo as coisas bem com as mãos. Então, você tem o diamagnetismo, tem vários tipos de diamagnetismo. Mas, assim, eu tenho um rearranjo das órbitas eletrônicas causada pelo campo magnético. Esse rearranjo vai gerar um campo magnético que se opõe ao campo magnético que eu apliquei. Isso é o diamagnetismo. Só que, em paralelo a isso, os momentos magnéticos atômicos num ferro magnético, eles vão gerar um campo magnético super intenso, que vai ser um campo pequenininho, diamagnético, um campo absurdamente grande, então vai ser desprezível. Por isso que eu falei que a manifestação do diamagnetismo ela é muito mais evidente nos materiais em que o comportamento ferromagnético, mesmo paramagnético, não é evidente. Então, você pega um material, tipo um plástico, né? Ele vai ter um comportamento tipicamente diamagnético. O silício vai ter comportamento diamagnético. O ouro vai ter comportamento diamagnético. Tá? Agora, se eu pego a platina, o paládio, esses caras são paramagnéticos, à temperatura ambiente, pelo menos. Esses caras são paramagnéticos. Aí eu pego o ferro, esses caras são ferromagnéticos. Todos eles têm um pequeno percentual de diamagnetismo. Mas é um percentual muito pequeno que, no final das contas, acaba sendo desprezível. Tá? Então, eu acho que eu respondi ao Pedro também. Qualquer coisa, é só perguntar de novo, tá certo, Pedro? Sim, sim, ele disse que sim. Vamos passar agora para a parte um pouquinho mais densa do curso, que é justamente essa ideia do paramagnetismo. Então, vamos ver essa coisa de quando o material é paramagneto e quando ele deixa de ser paramagneto. Tá? Então, paramagnetismo... Então, a gente considera agora um momento magnético MJ, um momento magnético orbital. Esse cara, quando sob ação de um campo magnético, ele vai ter um Hamiltoniano, que descreve isso por conta do efeito Zeeman, tá? Que vai ser dado por essa expressão. Então, não, cujos termos de energia, né, resolvendo isso, vai me dar isso daqui. Tá? Então, a energia de um estado vai ser igual a G, MB, magneton de Bohr, fator de Landé, a magnetização do material, né, vezes o campo magnético aplicado. Tá? Então, a magnetização na direção do campo magnético que eu apliquei, MJ, vezes o campo magnético aplicado. Tá bom? Então, isso aqui é a energia de um determinado estado magnético do material. Tá? As probabilidades de ocupação dos estados rotulados por J, então tem um determinado estado J, o estado rotulado por J, elas podem ser. Então, eu tenho vários estados, né? Então, eu tenho... Lembra que eu tenho... eu posso voltar lá, aqui meu computador agora está indo um pouco mais rápido. Eu acho que é por conta desse vídeo aí. Ficou meio travado. Isso aqui. Lembra que eu tenho todos esses estados e eu tenho essas degenerescências abertas? Então, a ocupação de um determinado... Aqui eu tenho um estado de... 9 meios. Então, eu tenho, sei lá, 10 estados possíveis aqui. Se o meu estado fosse meio, eu teria só 2 estados possíveis. Menos meio e mais meio. Só esses dois. Tá? Mas, já que é 9 meios, eu tenho todos esses estados possíveis aqui.
É só isso que eu estou falando. Então, aquele J é esse J que eu estou falando ali para vocês. Tá legal? Então, para um determinado estado J, eu vou ter uma função partição, ou seja, a energia de todos os estados somadas. Isso aí tá no denominador, né? Então, eu tenho E elevado à energia do estado, menos a energia do estado, dividido por KT, ponderado por KT, dividido pela função partição do meu sistema. Isso é a probabilidade de ocupação de um determinado estado. Então, no estado fundamental, o único estado ocupado é o estado de menor energia. Agora, na medida em que eu aumento a temperatura, eu começo a ter probabilidades diferentes de ocupar estados de maior energia. E é isso que essa minha probabilidade está me dando. Isso é Boltzmann, não tem nada demais, né? Física e estatística meio simples. Então, a soma de todos os estados, né? Um determinado estado, a probabilidade é aquele estado, a energia daquele estado, né? O termo de Boltzmann daquele estado, dividido por todos os estados possíveis. Isso é a probabilidade de se ocupar um estado. Agora, se eu tiver um caso bem específico, que é o caso de spin meio, não o caso de spin 9 meios, como aquele caso lá, mas simplesmente de spin meio, eu só vou ter duas possibilidades. Então, J igual a meio ou J igual a menos meio. Tá certo isso aí? J igual a meio, J igual a menos meio. Então, eu tenho duas energias possíveis e dois estados possíveis só no sistema. Um é mais MIBB. Então, simplesmente o que eu fiz foi botar os termos aqui. Aqui vale 2, aqui vale MIB, aqui vale meio ou menos meio. Então, quando eu boto meio, isso aqui vai dar 2 dividido por 2, vai dar 1. Quando eu boto menos meio, vai dar menos 1. Então, eu vou ter como resultado isso aqui. Tudo beleza, nada demais, né? As frações dos elétrons com spin menos meio mais meio vão ser. Então, eu tenho N elétrons no meu material. Eu estou esquecendo que eu tenho átomo. Eu estou pensando só em elétrons, tá? Os átomos estão ali, ou momentos magnéticos atômicos, seja o que for. Mas eu estou pensando só em elétrons nesse momento, tá? Então, é como se eu tivesse um átomo, esse átomo tem um elétronzinho e esse elétron é que está contribuindo para o meu sistema. Então, eu tenho N elétrons no meu material, ou N átomos no meu material, né? Só tenho um S igual a meio, um J igual a meio, na verdade. Então, eu posso considerar isso como um elétron. E depois vai ficar claro porque eu estou considerando isso como elétron. Então, eu tenho N, é o número total de elétrons que eu tenho, tá? O átomos que eu tenho, tá? Então, aqueles que eu tenho energia é 1, eu calculo aqui. Então, aqui a função partição, novamente, é elevado a MIBB mais KT, é elevado a menos MIBB mais KT, né? São todos os estados possíveis, a soma de todos os estados, dividido pelo estado de menos meio, tá? Que é esse é 1 aqui, tá? Então, aqui vai aparecer um sinal de mais. Aqui embaixo, obviamente, vai ser a mesma coisa, e aqui em cima vai ser o outro estado, tá? Lembrando que, obviamente, ou eu estou ocupando o estado E1, ou eu estou ocupando o estado E2. Então, se eu pego todos os entes do meu sistema, que estão no E1, mais os entes do meu sistema, que estão no E2, eu tenho necessariamente que ter todos os entes do meu sistema. Então, se eu tenho N1 elétrons em E1 e N2 elétrons em E2, então, N1 mais N2 tem que ser igual a N, que é o número total de elétrons. Então, aqui o que eu tenho? Eu tenho N1 dividido por N, vai me dar isso aqui, e N2 dividido por N vai me dar isso aqui, que vai ser a probabilidade de ocupação daqueles estados, né? A magnetização, então, eu vou escrever isso aqui em termos da magnetização. Lembrem vocês que a magnetização é sempre dividida pelo volume. Então, eu estou dividindo pelo volume. Então, se eu pego, considerando que isso sejam elétrons, tá? Se eu pego N1, então, lembra que cada elétron é um ímãzinho. E esse ímãzinho, o momento magnético desse ímãzinho é um magneton de Bohr. Então, se eu pego N1 e multiplico por um magneton de Bohr, o que eu tenho vai ser a magnetização do estado N1. Se eu faço a mesma coisa para o N2, eu vou ter a magnetização do estado N2. Se eu subtraio alguns elétrons com magnetização para cima, outros elétrons estão com magnetização para baixo. Então, a diferença de elétrons com magnetização para cima e magnetização para baixo vai me dar a minha magnetização total do meu sistema. Então, N1, se eu subtraio isso disso, é a magnetização total do meu sistema. Tá? A magnetização. É o momento magnético líquido do meu sistema. Se eu divido isso pelo volume, eu tenho a magnetização total do meu sistema. Tá?
Agora, só reescrevendo isso aqui, né, botando o IB para fora, isso aqui vai ser N1 menos N2. Tá? Eu posso substituir IBB aqui, IBB, quando eu puser lá, né, por KT, tá? Só fiz uma mudança de variável aqui. Então, então eu posso reescrever a magnetização como sendo igual a 1 sobre V, IB, N. N é esse número aqui, né, N1 mais N2. Que vai me dar essa expressão toda aqui, que vai ser igual a 1 sobre V, MB, N, de novo N, E elevado a X, menos E elevado a menos X, dividido por E elevado a X, mais E elevado a menos X. Tá? Vocês veem alguma coisa interessante nessa curva? Nessa expressãozinha aqui? Isso aqui é uma tangente hiperbólica. Tá? Então, eu simplesmente fiz duas mudanças de variável, uma delas, substituir N1 menos N2 por N, tá? E a outra mudança de variável foi essa daqui. Eu posso reescrever isso tudo, que vai me dar essa expressão aqui, tá certo? Se alguém tiver dúvida, é só levantar a mão, por favor. E aí eu vou considerar isso aqui, né? Substituir isso aqui por... Opa, foi pro lado errado. Por tangente hiperbólica de X, onde X, lembrem que X é MBB dividido por KT. Tá? MBB dividido por KT. Isso aqui é igual a N MB. Agora, eu estou chamando isso aqui de Nzinho. O que é Nzinho? Nzinho é... Nzinho é igual a N, o número total de elétrons no meu sistema, dividido pelo volume. Isso é uma densidade de elétrons que eu tenho no meu sistema. Então, quanto mais denso for o meu sistema, maior a magnetização do meu sistema. Tá certo? Vezes tangente hiperbólica de MB, B, o campo magnético aplicado, magneton de Bohr, campo magnético constante de Boltzmann e a temperatura. Tá? Então, eu tenho aqui como a magnetização de um sistema paramagnético varia em função da temperatura. Tá? No caso geral, para J qualquer, se lembra que eu estava tratando um caso bem específico em que J é igual a meio, tá? Então eu poderia ter estados mais ou menos meio. Agora eu vou tratar para um J qualquer, a magnetização passa a ser função de N, a densidade de elétrons no meu sistema, vezes o fator de Landé, vezes magneton de Bohr, vezes J, J genérico agora, vezes BJ de X. O que é BJ de X? É o que a gente chama de função de Brillouin. Tá? O que é BJ de X? É toda essa expressão aqui. Então, para um caso genérico, para um caso qualquer de B, eu não vou fazer essa conta, porque vocês veem que o resultado não é trivial, e obviamente o desenvolvimento também não é trivial, mas para um caso genérico de J, né? Eu posso reescrever o resultado que eu vou ter no final, vai ser esse cara todo aqui, né? Isso aqui colocado aqui. Então, a minha magnetização, em função da temperatura, vai me dar um cara super complexo. Lembre que a temperatura está nesse X. Vou mostrar de novo o que é X. Ah, está aqui o X. Preciso nem mostrar para vocês lá atrás. Ele está aqui. O X, ele é a função da temperatura. Tá bom? Não só da temperatura, mas também da temperatura. Tá? Agora, em uma condição bem específica, a gente pode simplificar isso. A gente pode simplificar isso na situação em que X for muito menor do que 1. O que quer dizer ser X muito menor do que 1? Ou seja, onde eu estou num estado muito paramagnético, ou seja, quando a temperatura é muito alta, ou quando eu estou num estado em que o campo é muito baixo. O campo magnético aplicado é muito baixo. Então, eu posso aproximar essa expressão, eu posso fazer essa expansão em série aqui, e chegar a essa expressão aproximada para a função de Brillouin. Tá? Então, a magnetização, nesse caso, vai ficar igual a N, densidade de elétrons naquele volume, vezes, eu estou chamando isso aqui de valor médio do meu momento magnético atômico. Então, tem cada átomo com momento magnético apontando em uma direção qualquer. O valor médio, a média desses átomos que estão apontando é igual a esse cara aqui, vezes o N. Lembra que o N é Nzão, né? O número total de átomos que eu tenho no sistema, dividido pelo volume. Então, eu tenho uma grandeza que
se mantém com aquela característica de ser intensiva, não é uma grandeza que eu multiplico o volume, mas ela continua com o mesmo valor, e eu posso reescrever isso tudo aqui como sendo essa expressão toda aqui. Então, a magnetização, em função da temperatura, ela tem uma cara de 1 sobre T, tá? Onde eu escrevi simplesmente, eu substituí esse cara aqui por esse GMBJ e o B de J, tá? O B de J sendo isso aqui, tá legal? Então, foi isso, BJ de X, desculpa, né? BJ de X, onde o BJ de X é isso. Então, a única coisa que eu fiz foi substituir o valor de M que estava dado estava aqui, né? Então, posso achar o valor de M aqui. Então, o valor médio da magnetização, né, vai ser esse negócio, esse cara aqui, tá? BJ de X. Então, quando eu substituo tudo isso, eu tenho isso daqui. Então, vocês reparem que a magnetização ela é inversamente proporcional à temperatura para um sistema paramagnético. O que quer dizer isso? Quer dizer que a mais baixa temperatura, a magnetização é alta, e a mais alta temperatura ela vai caindo com 1 sobre T. Tá? Então, se eu pego a suscetibilidade magnética, ou seja, se eu pego isso aqui, repara que isso aqui não é linear, então a suscetibilidade magnética, um sistema não linear, ela tem essa forma aqui, é dm dt, dr de m, dr de t. Então, eu derivo isso aqui em função de H, desculpa, dm, dh, derivo isso aqui em função de H, eu vou ter, eu tenho que derivar, na verdade, em função de B, da indução magnética, então vai aparecer um mi zero aqui, eu substituo H por mi zero, coisa e tal, isso aqui vai aparecer aqui, né? Isso aqui vai ficar igual a uma expressão, quando eu pego isso aqui e divido por H, por B, na verdade, né? Então, eu vou ter uma expressão que vai ser C sobre T, onde aqui, eu pego isso daqui, desculpa, e divido por B. Então, esse B, derivo por B. Então, esse B desaparece, vai aparecer um mi zero aqui, e eu posso reescrever isso tudo aqui como C sobre T, onde C é uma constante. Essa constante é dada por mi zero N, a densidade de elétrons do meu material, G, o fator de Landé ao quadrado, mi B ao quadrado, magneton de Bohr ao quadrado, J que multiplica J mais 1. J que multiplica J mais 1 é uma característica do material que a gente está analisando, o elemento químico que a gente está analisando. Então, a partir da análise disso aqui, eu posso saber quanto é que vale o J do meu material. Ou, tendo o J, eu posso calcular o C do meu material. Tá certo? Esse C a gente chama de constante de Curie. E essa lei aqui, que igual a C sobre T, a gente chama de lei de Curie. É uma lei de 1895. Tudo isso foi feito antes de saber que existia a mecânica quântica. Né? Não existia mecânica quântica em 1895. Então, tudo isso, né? Pierre Curie, foi tudo feito antes da mecânica quântica, por isso que o cara ganhou o Nobel. Uma forma interessante de expressar isso não é Qi igual a C sobre T, mas sim Qi igual a T sobre, 1 sobre Qi, desculpa, né? O inverso da suscetibilidade, o recíproco da suscetibilidade, vai ser linear com T. E é isso que a gente vai ver no próximo slide. Na verdade, no próximo slide, não. No próximo slide, o que eu estou plotando vai ser a magnetização em função do campo. Respondendo à pergunta da Cíntia, se eu não me engano, lembra, Cíntia, você me perguntou se um material paramagnético, eu acho que foi a Cíntia, eu posso estar enganado, mas um material paramagnético, ele se ordena com campo magnético aplicado? Ele sim, ele se ordena. E o que mostra isso aqui. Então, eu tenho a magnetização do meu material em função do campo magnético. Aqui eu tenho o campo dividido pela temperatura. Por que, que eu tenho o campo dividido pela temperatura? Porque se eu pego isso aqui e divido pela temperatura, se eu ploto M em função de B sobre T, eu tenho uma constante. Quer dizer, tem uma constante, tem uma coisa que vai variar só com B e com T, sei lá. Então, eu posso, essas curvas elas sobrepõem. Então, eu posso pego o caso da gadolínio, que tem J igual a 7,5,
Então, vou pegar aqui, boto 7,5 aqui, 7,5, 7,5 mais 1, coisa e tal, magnetão de Bohr, G, N, né? Boto todas as coisas a uma dada temperatura, uma temperatura fixa, e faço um M em função de B. Aí eu posso repetir isso a uma outra temperatura, de novo, M em função de B. A uma outra temperatura, uma terceira, uma quarta temperatura, eu vou ter M em função de B. Agora, se eu pego todas essas curvas de M em função de B, ploto M, a magnetização, em função de B dividido por T, eu vou ter sempre essas curvas que são típicas, né, de parece uma cotangente hiperbólica, como aquela outra. E a magnetização, então, isso aqui é como a magnetização varia com o campo magnético aplicado. O que, que a gente pode tirar de conclusão dessa curva? Primeiro, para regimes de baixo campo, eu tenho um comportamento basicamente linear para um material paramagnético. Tá? Para várias temperaturas, né, essa curva cai uma sobre a outra. Aqui, se vocês virem bem, perceberem aqui em detalhes, aqui eu tenho bolinhas, triangulinhas, isso aqui são temperaturas diferentes. Todas elas muito baixas, mas temperaturas diferentes. Então, aqui é para o caso do gadolínio, onde o J é igual a 7,5, caem todas elas no mesmo valor. Aqui é para o caso do ferro, onde o J é igual a 5,5, então caem todas elas próximo do mesmo valor. E aqui é para o caso do cromo, onde, de novo, todas as curvas, né, para diferentes temperaturas caem sobre a mesma curva, né? A funcionalidade é sempre a mesma. Uma coisa interessante que eu acho que vale a pena ressaltar aqui é o seguinte. Se eu boto um J aqui 7,5, eu vou ter uma magnetização máxima aqui que eu posso ter, que vai ser proporcional a esses 7,5, que é exatamente o que eu estou vendo aqui. Na verdade, vai ser proporcional duas vezes 7,5. Lembra que o momento magnético atômico é igual a G, vamos voltar lá. Talvez eu deva botar esse valor ali. Aqui. Lembra que o momento magnético atômico é igual a μJ, né? É igual a G, que vale 2, vezes μB, vezes J. Se J for igual a 7,5, o μJ vai ser igual a 7. Se for igual a 3,5, o μJ vai ser igual a 3. Se for igual a 7,5, 3,5, 5,5, o μJ vai ser igual a 2. Se for igual a 5, o μJ vai ser igual a 2,5. Tá certo? Então, vai ser igual a 10. Se for igual a 5, vai ser igual a 10. Tudo eu tenho que multiplicar por 2, tá? Por conta do G, fator de Landé. Mibor, sempre. Como aqui eu estou plotando em função de Mibor, então, isso daqui vai ser essa magnetização aqui tem exatamente o mesmo valor em números de Mibor do que a magnetização, a magnetização não, né? O momento magnético de um átomo. Então, a magnetização é uma grandeza intensiva. Então, o momento magnético atômico, o momento magnético de um conjunto muito grande de átomos é exatamente o mesmo. E é isso que está me dizendo aqui. O que está acontecendo aqui, abaixo do campo? Eu já te respondo, Miguel. O que está acontecendo aqui abaixo do campo? Simplesmente, eu tenho um campo alto, muito alto, e esse campo é suficiente para que todos os momentos magnéticos atômicos se orientem na direção do campo magnético aplicado que eu estou aplicando. Tá? Então, eu tenho um momento magnético, um campo magnético muito alto aplicado, então estão basicamente todos os meus momentos magnéticos orientados naquela direção, e o meu sistema, eu digo que é saturado, ou está tendendo a saturação. Né? Ele não vai saturar nunca, mas ele está tendendo a saturação. Quando eu retiro o campo magnético, eu deixo de forçar, né? Deixo de dar aquela energia Zeeman que eu estava dando para o meu sistema, e a agitação térmica do sistema passa a prevalecer. Tá? Passa a prevalecer. Quando ela começa a prevalecer, o que acontece? O sistema começa a desordenar por conta de processos termicamente ativados. Desordenando, a minha magnetização começa a ir para zero. E é isso que a gente vê. Então, é isso. Num regime
de campo baixo, eu tenho um comportamento basicamente linear. À medida que eu aumento muito o campo magnético, eu passo a uma condição de saturação do meu sistema. Tá certo? Então, é isso que a gente está vendo aqui. E a magnetização de saturação é exatamente igual, no caso desses elementos químicos que estão mostrados aqui, exatamente igual à magnetização do momento magnético atômico. Então, eu tenho átomos de gadolínio, isso aí é um sal de gadolínio, não é gadolínio puro, é um sal de gadolínio. Esses átomos de gadolínio têm um momento magnético de 7,5, desculpa, tem um J igual a 7,5, que corresponde ao momento magnético total, né, atômico, de 7,5 vezes 2 magnetons de Bohr, que vai ser igual a 7. E é exatamente isso que está sendo mostrado aqui. A mesma coisa para o ferro, que vai ser igual a, da ordem de 5 aqui, né, que eu estou multiplicando por 2, e a mesma coisa para o cromo. Pois não, Miguel, por favor, faça a sua pergunta. Miguel? Pode fazer, Miguel. Já está habilitado. Já está. Tá. Eu estava esperando aparecer meu nome aqui na tela. Sim, duas perguntas. A primeira, na dedução que você fez, como a gente percebe desde o início, como você percebe que essa dedução vale para o material paramagnético e não para outros materiais, como ferro ou diamagnético, por exemplo? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta, como é a magnetização? Então, porque essa é uma excelente pergunta, Miguel, excelente pergunta mesmo. Olha só, repara bem, o único termo do Hamiltoniano que eu botei aqui, no meu Hamiltoniano, é um termo zima, tá? Não tem mais nenhum outro termo. Então, não tem nenhuma razão para esse material vir a ser ferro magnético. Então, eu construí o meu problema dessa forma. Então, eu botei um termo zima, simplesmente um termo zima, e isso dá conta de explicar simplesmente o material antiferromagnético, ou o material paramagnético. Tanto é que quando eu tiro o campo magnético, a magnetização vai para zero. Eu não fico com uma remanência, como você me perguntou antes. Né? Foi você que me perguntou? Acho que foi. Não, foi outra pessoa. Foi outra pessoa, né? Não, tudo bem. Eu não fico com uma remanência, eu não fico com nada. Simplesmente a magnetização vai para zero. Eu aplico o campo, meus momentos magnéticos respondem a um campo magnético, mas se eu zero esse termo aqui, se eu zero esse B aqui, eu vou zerar a energia do meu sistema. Meu sistema vai ficar completamente degenerado novamente. Eu não vou ter mais o split de energia. Dá para entender mais ou menos isso? Dá sim. Então, digamos, você... num experimento no laboratório, se você mede a magnetização depois de desligar o campo, aí você vai ver que vai ser zero, né? Aí você, digamos, verifica que essa hipótese é correta, né? Sim, na verdade é o contrário que aconteceu aqui, né? Que aconteceu que experimentalmente foi medido daquela forma e foi construído um modelo para isso. Agora, se você me permite, o que a gente vai ver agora fazer, agora vem o momento de pergunta, né? Então é o momento de perguntar, mas a gente vai tratar o ferromagnetismo, tá? É o ferromagnetismo. E você vai ver a diferença entre uma coisa e outra. Espero que a gente consiga. Eu tenho só 40 minutos e eu tô meio... Deu para eu responder direito, Miguel? Meu... eu entendi mais ou menos, mas assim, como você disse, quando apresentar o ferromagnetismo, aí a gente vai perceber a diferença, né? E a segunda pergunta era, como que mede essa magnetização no laboratório? Como é que mede a magnetização no laboratório? Sim. Ah, existem várias formas de medir essa magnetização no laboratório. A forma mais usual é a gente medindo com o que a gente chama de magnetômetro. Basicamente, a gente bota a amostra dentro de uma bobina, essa amostra está magnetizada, então você induz você muda a permeabilidade magnética do meio ali, né? Mudando a permeabilidade magnética do meio, vai aparecer fazendo oscilar, por exemplo, ou fazendo uma varredura em torno da bobina, alguma coisa desse tipo. Vai aparecer uma força eletromotriz nos bornes dessa bobina. Essa força eletromotriz, se a bobina estiver
bem calibrada, ela vai ser proporcional ao momento de dipolo da tua amostra. Então, você aplica o campo magnético, vai variando o momento de dipolo da amostra, e variando o momento de dipolo da amostra, você varia a força eletromotriz. Isso vai estar discutido, eu espero conseguir ter tempo de discutir isso um pouquinho mais para frente também, nessas aulas, tá? Mas a ideia é essa, né? Você pega uma bobina enrolada assim, né? Um fio de cobre enrolado, você passa a amostra magnetizada, né? Com uma polarização sob ação de um campo magnético, e aí você vai medir uma diferença de potencial. Se você fizer isso, aí você muda o campo magnético, faz isso de novo, muda o campo, aí então você vai aumentando o sinal magnético, o sinal que você mede aqui, e você vai, né, computando isso. E aí você calibra isso com uma amostra conhecida e você vê como é que dá. E aí você consegue rever você consegue fazer essa curva. Isso é uma das formas de medir. Existem várias outras. Até com raio-x, até com luz, você consegue medir coisas como essa. Tá bom? Eu espero, inclusive, abordar o raio-x, a luz e tudo isso. Tá? São técnicas de medida de magnetização. Tá legal? Bom, vamos passar aqui para o ferromagnetismo para ver se a gente acaba pelo menos a parte do ferromagnetismo, beleza? Então, lembra que eu botei paramagnetismo é igual o momento magnético, quer dizer, momento magnético médio numa dada direção, uma direção Z, tá? De um determinado, né? De um determinado material, J qualquer, ele vai ser igual a essa expressão aqui. Isso aí foi o que a gente acabou de ver, tá? Onde X é dado por essa expressão e N é a magnetização do material, vai ser o número de elétrons que você tem ali divididos pelo volume multiplicado pela magnetização de um átomo, tá certo? Então, é basicamente isso. Isso foi o que a gente acabou de ver no paramagnético. Agora, no caso do ferro magnético, assim, meio que já respondendo o que o Miguel acabou de perguntar, a gente tem que ter um ingrediente a mais, tá? Esse pessoal lá atrás, não conhecia mecânica quântica, não conhecia nada disso, o que os caras bolaram? Bom, um ferro magneto, ele tem um campo magnético. Esse campo magnético, ele pode atuar, inclusive, sobre os próprios momentos magnéticos atômicos. Eu estou falando de momento magnético atômico, mas naquela ocasião não se tinha nem noção que existia momento magnético atômico. Existia alguma coisa que era um ímã ali dentro. E então, o próprio momento magnético, a própria magnetização da amostra, ela seria capaz de gerar um campo magnético interno que orientava todos os campos magnéticos. Então, é aquilo, é uma coisa extremamente fenomenológica, empírica. Ou seja, é uma observação. Alguns materiais, quando eu aplico o campo magnético, eles se magnetizam. Quando eu tiro o campo magnético, eles deixam de estar magnetizados, são os paramagnetos. Outros materiais, eu aplico um campo magnético, eles magnetizam e eles continuam magnetizados depois. Por que que isso acontece? Então, o que eu posso bolar aqui para descobrir, para pensar qual é a força, qual é a ação, qual é a interação que faz com que os momentos magnéticos queiram ficar um paralelos aos outros, esses momentos magnéticos. E eles bolaram essa coisa. Então, o próprio campo magnético gerado por um momento magnético, ele é capaz de orientar o momento magnético vizinho. Então, ele gera um campo magnético que orienta um momento magnético vizinho. E a isso eles deram o nome de campo molecular. Então, é isso que você está mostrando aqui. O X, lembra o X que eu defini de uma forma qualquer, foi uma simples mudança de variável que eu fiz, que é igual a G, fator de Landes, vale 2, magnetron de Bohr, J, vezes B, dividido por KT. Agora, ele vai ser a mesma coisa, só que ao invés de ser um B é o campo magnético externo que eu estou aplicando, agora não é mais B. Agora é B mais um campo gerado pelos próprios momentos magnéticos que eu tenho no meu material. E eu vou definir esse campo como sendo dessa forma aqui, ó. Bn, que eu vou chamar de campo molecular, é igual a um lambda, que é o fator de acoplamento molecular, fator de campo molecular, vezes a magnetização do material. Ou seja, quanto mais magnetizado tiver um material, maior vai ser esse Bn. Então, maior vai ser esse campo magnético. Então, eu tenho um campo magnético externo que eu aplico, mas ainda que eu retire esse campo magnético externo, eu vou ficar com Bm lá.
E aí esse BM vai ser responsável pelo acoplamento geral de todo mundo e vai ser responsável pela magnetização. Isso aí a gente tem, é um modelo de campo médio, é um modelo que até hoje é usado na física da matéria condensada para explicar alguns comportamentos ferromagnéticos dos materiais, tá certo? Então, eu vou definir esse BM igual a lambda M, então eu vou, M vale isso daqui, eu vou botar M como sendo isso daqui, né? Só substituir M, esse valor aqui por M, e vou botar de novo, né? E esse cara aqui vale isso daqui. Então, vou escrever isso daqui e vou escrever aqui. Tá? Então, o BM é função de B. É curioso, né? Então, eu tenho o BM, o campo molecular, é função do campo magnético que eu estou aplicando. Tá? Desculpa, isso aqui não é um campo magnético, não. Eu me confundi. Isso aqui é o fator de... É o fator de Brillouin, tá? Então, esse BM aqui é fator de Brillouin, é a expressão de Brillouin, tá? Mas o X está aqui dentro. Então, o BM não é só fator de B, mas é fator de BM mesmo. Então, eu tenho que BM é fator de B e BM, tá? É de tudo, tá? Isso aqui é a função de Brillouin, tá? Então, eu posso simplificar a vida, porque como eu estou querendo tratar um ferro magneto, é um material que eu apliquei, um campo magnético, ele se magnetizou e continua magnético, então tem que ter alguma coisa que está fazendo com que ele vire magnético, eu estou chamando isso de um campo molecular, um campo interno ao material. Tá? Então, eu vou considerar agora quando B igual a zero, ou seja, esse valor igual a zero, essa expressão vai ficar muito parecida com a expressão anterior, só que, né, que era essa daqui, só que ao invés de B aqui vai ser BM. Mas tem uma diferença muito grande, porque BM não é simplesmente um campo magnético que eu estou aplicando, agora BM vale toda essa expressão aqui. E dentro dessa expressão eu tenho, inclusive, o BJ. Tá? Então, o X, meu X, que agora eu vou chamar de X', que já estava chamando de X', agora vai ficar com essa cara aqui. Ou seja, ele é proporcional ao momento magnético médio na direção... na direção que eu tô medindo. Tá legal? Deu para entender isso aí, pessoal? Isso aí é uma coisa interessante. Você imagina que, no caso do paramagneto, eu fiz todo aquele desenvolvimento e cheguei à função de Brillouin, tá? Para um caso geral, para um J geral, J qualquer, que é esse cara aqui. Tá? Para aquilo, eu usei um X. Esse X ele é proporcional a B e é proporcional à temperatura, as duas coisas. Então, eu posso traçar curvas de M versus T ou de M versus H. Tá legal? De M versus T ou M versus B, ou M versus H, tanto faz. Tá? Aliás, eu esqueci de mostrar uma curva aqui, que é muito importante também, mas depois eu mostro, não tem problema. M versus T e M versus H. Bom, enfim, é isso. Agora, para o caso do ferro magneto, o Pierre e Weiss, Curie e Weiss, eles bolaram que, além desse campo, eu tinha um campo interno ao material, um campo molecular. Então, um campo molecular que vai estar sempre lá, vai ser proporcional àquela magnetização remanente do meu material. Então, mesmo quando o campo é igual a zero, vai restar um campo magnético. E esse campo magnético, eles arbitraram que é proporcional, diretamente proporcional, à magnetização do material. Então, esse BM vai ser, de novo, proporcional ao próprio a própria equação de Brillouin, tá? E esse X' vai ter essa expressão aqui. Eu reescrevendo isso... Ih, rapaz, o negócio saiu do lugar aqui. Droga. Não, aqui não tem problema. Eu posso pegar essa equação 2.1, que é essa equação aqui, e posso reescrever. Simplesmente eu vou pegar esse lambda N e jogar para cá, tá certo? Na verdade, isso. Vou pegar esse lambda N e jogar para cá e vou ficar com o momento magnético médio. Então, eu quero essa expressão. Então, eu simplesmente peguei esse cara aqui, joguei para cá e vou fazer a mesma coisa aqui nesse lado. Eu vou pegar todo esse termo aqui e jogar para cá. Então, eu vou ficar aqui, eu vou ficar com mi em função de BJ aqui, da equação do Brillouin, e desse lado eu vou ficar com mi em função de T.
Tá? Ou seja, essas duas expressões aqui. Então, eu tenho que Mi em função da função de Brillouin e tenho que o Mi, o momento magnético atômico médio, né, numa dada direção, ele é proporcional a KT. KT, K, a constante de Boltzmann, T, a temperatura. Tá? E todo o resto aqui é constante. A única coisa que muda aqui é o J, de material para material, e o lambda, que é um parâmetro qualquer, um parâmetro de ajuste, digamos assim. Então, o único problema é que aqui eu tenho MJ e aqui eu tenho MJ também. Aqui eu tenho MJ e aqui eu tenho MJ também. Então, como é que eu resolvo? Eu tenho duas equações em que o MJ aparece dos dois lados. Uma forma de resolver isso, uma forma simples, é eu traçar essas curvas em função de x. Lembra? X', na verdade. Então, esse cara aqui é diretamente proporcional a x. Então, se eu traço isso aqui em função de x, eu tenho uma reta. Se eu traço isso aqui em função de x, eu tenho uma cotangente hiperbólica. Então, eu traço aquilo ali em função de x, eu tenho uma cotangente hiperbólica. Eu traço esse cara aqui, né, em função de x, eu tenho uma cotangente hiperbólica. Eu traço esse cara aqui em função de x, x', na verdade, eu vou ter retas. Então, faço essas retas para várias temperaturas. E o ponto de interseção entre esse cara e esse cara, ou seja, esses pontos aqui, vai me dar a magnetização, tá? É a magnetização que eu tenho aqui, para diferentes x, para diferentes temperaturas. Então, aqui eu tenho a magnetização para T2, a magnetização para T1, para T2, para T3, para T4. Então, o que eu estou variando aqui, basicamente, eu estou fazendo essas retas para vários x. Não, estou fazendo a reta em função de x. Desculpa, para vários t's, tá? Sempre. Então, eu mantenho um t fixo e faço esse cara em função de x, vou ter uma reta. Esse cara aqui para um outro t, esse cara em função de x, vou ter uma outra reta. Esse cara, vou ter outra reta e por aí vai. E eu vou ter uma reta aqui, uma curva aqui, por exemplo, o campo é igual a zero, né? Então, a única coisa que vai variar ali basicamente, vai variar a magnetização. Vou ter essa curva aqui, e no intercepto entre essas curvas eu posso tirar a magnetização para dadas temperaturas. Então, é onde esse sistema se resolve, graficamente. E eu vou ter uma curva para isso, que deveria estar aqui na sequência. Bom, podemos calcular, então, a temperatura para a qual a magnetização se anula e a temperatura de que... O problema é que eu deveria ter uma curva aqui, né? O que acontece aqui? Eu posso... Então, aqui é o quê? É baixa temperatura. Então, a temperatura é muito baixa, então eu tenho uma magnetização bem alta. À medida que eu aumento a temperatura, né, a minha magnetização diminui. Vai diminuindo. Até o momento em que a magnetização passa a ser tangente a essa curva. Então, é o caso onde o meu material... Aqui o meu material é ferro magnético, tá? Ferro magnético. E aqui deixa de ser ferro magnético, quando a magnetização é tangente ali. Tá? Ou seja, onde só existe solução para esses dois sistemas simultaneamente em T igual a zero. Em X igual a zero, na verdade, né? E é isso que ele vai resolver aqui, que eu vou resolver aqui. Então, para pequenos valores de x, eu resolvo esse problema aqui, né? A equação de Brillouin passa a ser isso aqui. A gente já tinha feito isso antes. Né? E o x' é igual àquela expressão que eu já tinha posto ali. Substituindo na expressão do momento magnético, eu substituo aqui nessa expressão, eu vou ter esse valor aqui. Tá? Então, usando aquela equação 2.3, que é essa daqui, agora, usando a equação 2.3, eu vou ter essa expressão aqui, tá? Substituindo aqui, não, usando aquela equação, basicamente o que eu fiz foi reescrever isso daqui, e resolvo para T. Então, eu vou ter que, justamente no momento em que, simultaneamente, as duas coisas são resolvidas para T igual a zero, né, eu vou ter o que a gente chama de TC, que é a temperatura crítica do meu sistema. Então, eu tenho que... ele vai ter essa expressão aqui. G², MB², N, que é o número de elétrons dividido pelo volume,
lambda, que é a constante de campo molecular, vezes J, que multiplica J mais 1, dividido por 3. Isso aqui, TC, é a temperatura de Curie do sistema. Ou seja, é a temperatura abaixo da qual o meu sistema, esse sistema de duas equações, ele tem uma solução que é diferente de zero. Ou seja, onde eu tenho a magnetização remanente, ou a magnetização espontânea. É onde o meu sistema ele está no estado ferromagnético. A partir de um determinado momento, então aqui eu estou aumentando a temperatura, a partir de uma determinada temperatura, o que vai acontecer? Eu estou aumentando a temperatura, estou aumentando o slope da minha reta, né? Então estou aumentando a temperatura, estou aumentando o slope. Vai ter um momento em que a única solução, aqui tinha duas soluções, uma em zero, outra não trivial, a única solução passa a ser a solução trivial. A partir desse ponto, então, a minha magnetização é grande, vai diminuindo. Se eu aumento mais, diminuo mais a temperatura, ela vai tendendo mais e mais para a magnetização de saturação do sistema. Tá? Então, eu vou diminuindo, aumentando a temperatura, a minha magnetização vai diminuindo até que o momento que ela vai para zero. Então, eu vou ter uma curva que vai cair e a magnetização vai para zero. Tá? E é isso que está mostrado aqui nessa coisa. Então, o que eu estou vai aumentando a temperatura e a magnetização vai diminuindo. Aqui, novamente, é o caso do gadolínio, aquele mesmo gadolínio, o sal de gadolínio. Então, aqui eu tenho a magnetização de saturação, que é da ordem de 7 magnetrons de Bohr. Tá? Aqui tem uma complicaçãozinha a mais, né? Que é 7,5. Então, aqui a magnetização está em uma unidade diferente, mas corresponde a 7 magnetrons de Bohr. Então, quando eu tendo a zero, é a situação em que todos os meus momentos magnéticos de gadolínio eles estão ordenados. Só que aqui não é um sal de gadolínio, aqui é o gadolínio puro mesmo, gadolínio metálico. Então, todos os meus momentos magnéticos de gadolínio estão perfeitamente ordenados. Então, a magnetização do meu material é exatamente igual à magnetização de um átomo, de um íon de gadolínio. Então, é a magnetização atômica. Então, quando eu aumento a temperatura, aí a agitação térmica vai fazer com que essa magnetização diminua constantemente. Então, vai diminuindo e eu vou resolvendo aquele sistema lá, que eu pego um ponto, né, um ponto sempre não trivial, solução não trivial do ponto, vou resolvendo aquele sistema até um momento em que eu só tenho a solução trivial, aquele sistema gráfico, aquele sistema de dois pontos. A esse ponto, eu chamo de temperatura de Curie. E aí, respondendo, eu acho que a Cíntia, de novo, então, abaixo de uma determinada temperatura, aqui, abaixo da temperatura de Curie, que para o caso do gadolínio metálico é 293 Kelvin, eu tenho um sistema ferromagnético. Tá legal? É isso que diz. Então, essa temperatura de Curie mostra que, essa temperatura de Curie aqui, é a temperatura em que a magnetização vai para zero. É a temperatura em que, acima da qual, eu só tenho uma solução trivial para o meu sistema. Tá legal? Então, isso é muito importante. Isso é a temperatura de Curie. Eu posso reescrever essa expressão toda dessa forma. X igual a C dividido por... X não, é suscetibilidade, né? Então, se eu resolvo aqui, pego esse sistema, resolvo ele, tiro, derivo em função de H, né? Do campo magnético, né? Faço mi zero, aquela coisa toda. Eu vou ter uma expressão que vai ser essa aqui. A suscetibilidade magnética igual àquela constante de Curie, aquela mesma que a gente viu antes, divididos por C, C dividido por T menos TC, onde TC é a temperatura de Curie. Essa aqui a gente é conhecida como lei de Curie-Weiss. Repara bem, se eu pego o inverso disso aqui, 1 sobre Q, então eu vou ter que... 1 sobre Q é igual a T menos TC dividido por C. Ou seja, TC é uma constante, é dado por números, né, por valores constantes, para um dado material, TC é constante. 1 sobre Q, então, vai ser diretamente proporcional, vai ser linear com T. E é isso aqui que está plotado aqui. Então, aqui está plotado 1 sobre Q. Aqui está esquisito aqui formatação, mas isso aqui é 1 sobre Q, ou seja, 1 sobre a suscetibilidade magnética do material na fase paramagnética.
Tá? Isso só vale para a fase paramagnética. Então, aqui está plotado que não, desculpa, aqui é a magnetização. Então, a magnetização ela diminui na medida em que eu aumento a temperatura. A partir de uma determinada temperatura, minha magnetização vai para zero. A partir daí, meu sistema se comporta tal como o material ferromagnético. Então, lembra que lá eu tinha a lei de Curie? Aqui eu tenho uma coisa que chama lei de Curie-Weiss. Qual é a diferença da lei de Curie-Weiss para a lei de Curie? É que é exatamente a mesma lei, ou seja, eu tenho o inverso da suscetibilidade linear com a temperatura, só que nesse caso não é a partir do zero, é a partir de uma determinada temperatura, ou seja, a partir... Bom, aqui é muito próximo à temperatura de Curie, né? A gente chama de temperatura de Curie paramagnética, temperatura paramagnética do sistema. Oi, professor. Gabriel, deixa eu só terminar aqui rapidinho. É o último slide, aí eu abro para a pergunta. Propriedades magnéticas de alguns materiais, então, alguns materiais, então, os materiais ferromagnéticos à temperatura ambiente conhecida, elementos químicos à temperatura magnética que são ferromagnéticos, só são três. É o ferro, o cobalto e o níquel. Então, esses materiais têm TC, temperatura de Curie, o ferro de 1.044 Kelvin, o cobalto de 1.398 Kelvin e o níquel de 627 Kelvin. E um Mi0, uma magnetização de saturação, né? Magnetização de saturação, esse valor aqui deles, que corresponde ao momento magnético atômico, na verdade, em unidades no SI, isso aqui, né? Então 10 a 3 ampere por metro, 1.766 para o ferro, cobalto 1.475 e o níquel 528. Tá legal? Então, isso tem a ver com aquele J, tem a ver com aquilo tudo ali que a gente falou. Agora, pergunta. Gabriel, por favor. Oi, professor. Deixa eu só fazer mais um comentário. Não se intimidem também, se vocês quiserem aparecer por aqui, mostrar a câmera é melhor. Se quiser só falar também, não tem problema. E se quiser só escrever no Q&A, também não tem problema nenhum, tá? Beleza, Gabriel, manda ver. Oi, tu pode voltar naquele slide anterior do ferromagnetismo? Esse aí. O anterior. Agora. Esse? Não, não. O do gadolino lá, né? Os dados experimentais. Esse aqui? Não estou entendendo. Tu mostra os três eixos, que eu imagino sejam os eixos cristalográficos, né? Já que tu falou que ele é um monocristal. A minha pergunta é se essa fase ferromagnética que está só escrita no eixo B é somente nesse eixo, ou seja, ele teria, digamos, uma anisotropia de que nesse eixo B ele seria ferromagnético, nessa faixa de temperatura, e para temperaturas mais altas ele seria paramagnético somente nos eixos A e C cristalográficos. Então, olha só, aqui tem os três eixos, né? É verdade, né? Tem o eixo B e o eixo C e A, né? É que, na verdade, o eixo B, como ele não está ali na fase paramagnética, eu pensei se esse monocristal específico seria o eixo B dele, não teria fase paramagnética. E o contrário também nos eixos A e C, já que eles não têm ponto ali, a fase ferromagnética. O que acontece é o seguinte. Não, definitivamente não. Tanto no eixo A, C e B, todos os três eixos, eles têm a mesma temperatura de Curie, tá certo? Isso não vai influenciar o sistema. O gadolino é ferromagnético, simples, então... Em todos os três eixos ele vai ser ferromagnético, tá? Tanto no A, no B e no C. A diferença é o seguinte, eu não estou falando disso, de anisotropia ainda, mas a anisotropia do sistema vai fazer com que seja mais fácil ou mais difícil aplicar campo magnético em determinados material em determinados campos magnéticos. Bom, já falando, já me antecipando alguma coisa que eu ia falar. O que quer dizer anisotropia? Quer dizer, então eu tenho três eixos cristalográficos, A, B e C. Tá? A anisotropia quer dizer que
sem campo magnético aplicado, sem nada atuando no sistema, com esse problema que eu estou resolvendo aí, a minha magnetização está ao longo do eixo de fácil magnetização, ao longo do eixo de anisotropia. Então, ela está ao longo do eixo C. Tá certo? Então, se vocês repararem aqui, eu estou resolvendo esse problema aqui para B igual a zero. Então, sem campo magnético aplicado, todos os meus momentos magnéticos do gradolínio estão ao longo do eixo C. Tá legal? Então, é por isso. Se eu aplicar um campo magnético, ele vai se orientar na direção do campo B ou A, ou qualquer, qualquer eixo do estalográfico que você queira. Mas sem campo magnético aplicado, ele está ao longo do eixo C. Tá? Deu para entender? Isso é a definição de anisotropia. A anisotropia a anisotropia magnetocristalina. A anisotropia magnetocristalina é isso. Eu tenho os eixos estalográficos e o que minimiza a energia do meu sistema são meus momentos magnéticos ficarem ao longo de determinados eixos cristalográficos. Tá? No caso, é o eixo C. É o eixo, né, que eu tenho uma coisa hexagonal, eu estou ao longo do eixo C. Romboédrica, tetraédrica. Ao longo do eixo C. É por isso que minha medida é feita na parte ferromagnética ao longo do eixo C. Porque eu só tenho magnetização no eixo C. Nas outras, a magnetização é zero. Tá legal? Na fase paramagnética, não faria muita diferença eu medir ao longo do eixo C ou ao longo do eixo B ou ao longo do eixo A. Tá bom? Sim, mas os pontos aí estão no eixo B, né? Na fase ferromagnética. Tipo, tu falou que todos estão alinhados com C, só que desculpa, daí nesse gráfico desculpa, B. Desculpa, eu falei é B, tudo errado. É tudo B. Está dizendo que o meu eixo de anisotropia está ao longo do eixo B. Eu só me confundi aqui agora. Tá? Entendi. Tá. Ao longo do eixo B. Agora, na fase paramagnética, todos os três eixos eles estão, são equivalentes. Aí não tem mais diferença nenhuma. Tá? Uhum. E assim, isso só está acontecendo porque eu estou fazendo a medida sem campo magnético aplicado. Então, toda a magnetização está ao longo do eixo B, então não tem magnetização nem ao longo do eixo A, nem ao longo do eixo C. Tá legal? Então, só posso fazer a medida ao longo do eixo B. Tá bacana? Tá legal? Uhum, valeu, entendi. Beleza? Mais alguma outra pergunta? Tem um Q&A. Professor, quais as vantagens de materiais com altos valores de magnetização e saturação? Materiais com altos valores... Olha, isso tudo depende muito da aplicação que se queira. Então, se eu tenho uma aplicação que eu preciso de uma... Quanto maior a magnetização e saturação do material, isso quer dizer que maior vai ser o campo magnético que aquele material vai gerar. Então, ou sobre a ação de um campo magnético, mais forte ele vai responder ao campo magnético. É isso que quer dizer a magnetização de saturação alta. Então, isso, né? Então, eu vou gerar campos magnéticos mais e mais altos. Então, se eu tiver um material, por exemplo, um ímã permanente, em que eu aplico um campo magnético, saturo ele tem uma magnetização de saturação super alta. Eu retiro o campo magnético, ele fica guardado aquela magnetização nele, essa é a definição do ferromagneto. Quanto maior isso, maior é o campo magnético que ele pode espontaneamente gerar a partir daí. Tá legal? É isso. Respondi a tua pergunta, Eloy Júnior. Ele disse que sim. Professor, faltam 10 minutos, tá? Faltam 10 minutos. Então, vamos ver até onde a gente pode ir em 10 minutos. Então, eu vou começar a falar um pouquinho de magnetismo em cristais, tá certo? Então, a gente chegou à metade da aula que eu pretendia, então a gente vai falar magnetismo em cristais. Então, a abordagem que a gente deu até agora, eu expliquei elétron no átomo e o átomo em alguma coisa, né? Em alguma coisa que tem um comportamento
muito empírico, né? Então, eu não tenho certo em 1880 e qualquer coisa, sequer a noção de matéria, de como é formada a matéria, nada disso é muito, de elétron, de próton, de nêutron, de átomo, nada disso é muito claro. Então, é tudo de um grande empirismo que é feito até então. Tá certo? Então, isso tem que se levar muito em consideração. Então, esse modelo de Brillouin, lei de Curie-Weiss, lei de Curie, tudo isso foi feito a partir de um esforço muito grande e imaginativo desse pessoal, tentando explicar de forma fenomenológica o que acontece na natureza. Por isso que eles criaram essa coisa de campo molecular, por isso que eles bolaram tudo isso, sem conhecer a ideia de momento magnético atômico, por exemplo. Tá? Mas, quando a gente passa a ter uma noção de que você tem um átomo, e esse átomo tem esferas eletrônicas, né? Tem esferas eletrônicas, não, tem orbitais ali em torno, né? Você tem elétrons que orbitam em torno do átomo. Esses elétrons estão em órbitas, em níveis eletrônicos bem determinados. Aí você passa a ter configurações completamente diferentes. Você passa a ter importâncias completamente, você passa a dar importância, você começa a entender a importância do que isso representa para as propriedades dos materiais como um todo, propriedade ótica, propriedade de transporte, propriedade de dureza, propriedade de sei lá das quantas, e também propriedade magnética dos materiais. Então, se você tem um átomo isolado, esse átomo tem camadas eletrônicas, tá? Essas camadas eletrônicas estão mais ou menos preenchidas, até que chega uma camada de valência, por exemplo, né? Onde você está parcialmente preenchida aquela camada. Então, está lá, um elétron de valência. Aí eu pego um outro átomo e coloco perto desse. Vocês lembram que tem aquela coisa do princípio de exclusão de Pauli. Então, se eu tenho um átomo aqui e outro átomo lá, no outro lugar do universo, não tem muito problema. Agora, na medida que eu aproximo esses dois átomos, aquele nível eletrônico, né? Eu vou voltar até lá atrás mesmo. Como eu tenho só 10 minutos, eu não posso fazer muita coisa, não posso ir muito além. Vamos tentar discutir isso de uma forma, ainda que com as mãos, interessante. Então, aqui, eu tenho um átomo. Tem uma pergunta aqui no Q&A. Alexandre Naupa. Professor, fisicamente, por que alguns materiais conseguem ter ferromagnetismo a alta temperatura, tipo ferro, cobalto, níquel, e em outros materiais existe só em bem baixa temperatura? Depende do quê? Olha, se tudo der certo, eu respondo isso para você amanhã. É por conta dessa interação que faz com que os momentos magnéticos fiquem acoplados entre si. Chama interação de troca, tá? E aí eu vou tentar explicar para vocês isso amanhã, se tudo der certo, tá certo? Agora, vamos só pensar no ferromagnetismo em metais, em cristais, na verdade, tá? Então, se eu tenho um átomo isolado, um átomo de cobalto isolado, um íon de cobalto isolado, eu tenho uma configuração como essa. Se eu aplico um campo magnético, eu abro essa degenerescência. Aqui a degenerescência é por conta da interação spin-órbita. Isso é um cara isolado. Então, eu tenho um íon de cobalto aqui e tenho esses níveis atômicos aqui. Tá? Repara que são férmions. E aí eu tenho uma determinada ocupação desses níveis aqui. Eu vou distribuindo os elétrons aqui, como tem que ser, e eles vão preenchendo esses orbitais e tudo, não sei o quê, fica todo mundo feliz ali, num átomo isolado. Aí eu tenho outro átomo isolado em outro canto do universo. Vai ser igualzinho, mesma coisa. Os dois, por exemplo, a mesma temperatura. Agora, se eu começo a aproximar esses dois átomos, tá? Eu começo a aproximar. Lembra que essa degenerescência é aberta porque eles são férmions, na verdade. Eu tenho que ter números quânticos diferentes. Então, isso força com que essas degenerescências sejam abertas, né? Porque, senão, fossem bósons, todo mundo ocuparia o mesmo estado eletrônico, mesmo estado bosônico, na verdade. Então, se eu pego dois átomos e começo a aproximar, e a ponto deles chegarem muito próximos um do outro, distâncias interatômicas, por exemplo, o que acontece? O que é um nívelzinho aqui passa a explicar em dois nívelzinhos, porque eles têm que ter uma diferença de nível de um para o outro, por conta do princípio de exclusão de Pauli, porque eles são férmions, porque eles são elétrons. Agora, se eu pego três átomos, eu vou ter
três níveis que vão abrir. Quatro átomos, quatro níveis, cinco átomos, cinco níveis, seis átomos. Na verdade, o que acontece é uma coisa um pouco mais complexa que essa, né? Na verdade, você tem uma função de onda que descreve aquele elétron e você começa a ter superposição dessas funções de onda que descreve o elétron. A superposição de função de onda de elétrons, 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 quanto mais ou menos delocalizada for essa função de onda, no final das contas, você vai ter uma coisa que vai ser isso aqui, ó. Ô, Daniel, por favor, vai me controlando aí o tempo aí. Eu ainda tenho 5 minutos, né? 4. 4. Mais 5 de lambuja aí? É, ele vai te derrubar. Então, na medida em que eu aproximo esses átomos, aqueles níveis eletrônicos 3D, então aqui eu tenho átomos, muitos átomos, mas bem longe uns dos outros. Aqui eu estou escrevendo isso aqui em termos de unidades atômicas, unidades intra-atômicas, internucleares. Ou seja, eu tenho distâncias grandes, relativamente grandes, do ponto de vista de um cristal, de átomos, tá? Então, eles estão bem, bem, bem longe. Então, eu tenho elétrons 3D que têm uma função de onda que tem uma determinada localização espacial. Ela está em torno do átomo ali, né? Aqueles elétrons estão em torno do átomo. Já o 4P são elétrons mais delocalizados. Eles ocupam espaços, regiões maiores no espaço. O 4S, um pouquinho maior ainda. Então, se eu estou aqui a 7 unidades dessas daqui... Então, os elétrons 3D do meu cobalto, por exemplo, eles estão relativamente próximos ao meu núcleo. Então, tem átomos, esses átomos estão relativamente próximos. Só que na medida em que eu vou aproximando mais e mais e mais e mais, os 4S já ferrou, virou elétron de condução, 4P, mesma coisa. Os 3D, à medida que eu vou aproximando, o que era simplesmente orbitais ligeiramente deslocados ali, eles passam a formar um grande contínuo de estados eletrônicos possíveis para esses átomos. Tá certo? Aqui, o R0 está representando a distância média de átomos. Né? Sei lá, alguns... Né? Uma distância crítica ali, uma distância média. E aqui é a energia. Então, quando eu aproximo, quando eu formo um cristal, quando eu formo um pedacinho de cobalto, na verdade, essa ideia de orbital eletrônico individualizado não vale para qualquer tipo de orbital, não vale para qualquer tipo de elétron. Vai ter elétron que ele vai estar completamente delocalizado no material, formando o que a gente chama de banda de energia. Ou seja, o que era um nível atômico, uma energia bem, bem determinada, bem fininha, passa a ter uma configuração, na verdade vai daqui até lá em cima, de energia muito grande, muito grande, muito grande. Inclusive com hibridizações entre elétrons. Então, o 3D hibridiza com 4S, que hibridiza com 4P. Então, é possível esse elétron vir daqui para cá, energias como essa, com elétrons 3D vir para cá. Né? Então, você acaba permitindo que os elétrons passeiem pelo material. Esses elétrons, obviamente, guardam aquele momento orbital dele, aquele momento de spin dele, tudo isso. Mas a abordagem que a gente deu deixa de ser válida quando a gente conhece bem mais em detalhes a estrutura eletrônica do material. Então, a gente deixa de ter uma estrutura atômica propriamente dita e passa a ter uma estrutura que a gente chama estrutura de banda dos materiais. Certo? Então, a abordagem que a gente passa a ter é uma abordagem diferente que a gente chama de magnetismo de banda ou magnetismo itinerante, que a gente vai fazer uma abordagem bem simples aqui, que a gente chama de gás de elétrons, tá certo? Deixa eu falar uma outra coisa interessante, uma outra coisa que certamente passou desapercebido a todos vocês, mas a gente tratou gadolínio sempre nos exemplos, ou então um sal de ferro, um sal de cromo, tá? Por que que a gente fez isso? Tratar gadolínio, sal de ferro ou sal de cromo, os exemplos que eu dei aqui. Por uma razão. Vocês veem, os elétrons 3D do ferro, que é esse exemplo aqui, ferro metálico, não sal de ferro, eles são elétrons relativamente bem localizados em torno do átomo. Eles deixam de ser localizados na medida que eu aproximo eles.
Os elétrons do Gadolinio, da banda de valência do Gadolinio, são elétrons 4F, que ele tem são elétrons muito bem localizados. Então, a função de onda dos elétrons 4F, em geral, são muito bem localizadas. Então, mesmo o gadolínio metálico, o hérbio metálico, o térbio metálico, as terras raras, como um todo, que são elétrons 4F, são metais 4F, eles possuem função de ondas muito localizadas, eu posso tratá-los como magnetismo atômico, como mais ou menos eu fiz até agora. Tá legal? Então, tem uma diferença muito grande entre gadolínio, metal de transição, e terra rara, ou seja, elementos 3D e elementos 4F. Isso porque a função de onda deles é muito localizada. Então, mesmo a distância muito próxima, aqueles elétrons 4F eles vão ficar muito próximos ao núcleo, sem essa possibilidade dele viajar pelo material. E são esses elétrons, para o gadolínio, por exemplo, que conferem a eles as características magnéticas deles. Né? O equivalente ao 3D, que eu representei naquele diagrama de caixinhas, lá atrás, na regra de Hund, no caso do 4F, bom, eu não fiz porque chegar ao 4F ia ser chatão, mas eles são uma função de onda bem localizada. E aqueles níveis eletrônicos que eu mostrei, aquela abertura da degenerescência, quebra da degenerescência por conta da geração de espinhosa, depois quando aplica o campo magnético, aquilo continua valendo para o gadolínio, mesmo para o gadolínio metálico. E o sal, porque você acaba isolando os elementos químicos, eles deixam de interagir entre eles, ou seja, você aumenta essa distância aqui. Então, você tem, mesmo sendo 3D, eles são relativamente bem localizados em sal de ferro e sal de cromo. Tá certo? Deixa eu só responder essa pergunta do Alexandre. Ah, não, já respondi, né? Já sim. Vai te derrubar já. Ah, viu? Esse pessoal aí estava gostando tanto de dar aula. Galera, eu espero que tenha sido legal a aula e espero vê-los amanhã de novo. Tchau para todos. Tchau, professor. Boa tarde. Boa tarde.